Ai, amigo, eu tô precisando comprar umas roupas pra malhar, tô me sentindo muito gorda. Juro. Amigo! Não tá. Tá ótimo, amiga. Nada a ver, juro. Relaxa. Nossa, como ficou lindo, né, esses guarda-chuvas. Juro por Deus. Juro. Coisa mais linda, né? Juro. Amigo, mas você viu a vergonha que ela passou quando ela bebeu? Juro. Nossa, eu morro de medo de ficar com um sapato preso na escada rolante. Juro. Ai, amigo, ver essas coleiras me lembra da minha cachorra que morreu. Juro. Juro, né? Triste. Nossa, sinto muito, amiga. Quer ir embora? Vambora, é melhor, Vamos, né? por favor. Amigo, eu tô me sentindo muito mal, porque ele foi lá, pegou a minha melhor amiga, depois pegou a minha irmã. Juro. Juro que, menino? Juro que é triste, né, gente? É difícil passar por isso. Nem imagino como você tá sofrendo. Juro. Nossa, moço, cada dia as coisas mais caras, né? Juro pra você, moça, tá caríssimo, gente. Isso aqui, R$8. Como pode? Nem pra vir um gato junto, né? Amigo, eu acho que eu tô enlouquecendo, realmente, eu preciso de terapia. Ó. Juro. Juro.